nós estamos de volta agora, conforme eu falei, com a nossa parceira Cristiane Zanellato. Tudo bom, Cris? Recuperada aí da sinusite? Olha, quase. Quase recuperada. Ainda estou meia ruim, mas... Trouxe alguém para fazer exercício para você hoje? Trouxe a nossa professora Carol aqui junto para fazer uma aula de step. Cris, quais são as vantagens do step? Na verdade, sim, o step são movimentos que a gente faz em cima dessas caixas aqui, tá? Trabalha bastante a parte de pernas, glúteos e a parte do condicionamento. Então, assim, são vários, várias alturas, na verdade, do step que a gente tem. No nosso caso, a gente tem esse step aqui, que ele tem 15 centímetros. A gente tem os mais baixos também para quem está começando, né? Tem os steps de EVA, tem esse step de madeira, tem aqueles steps de politireno, que tem aquelas três elevações. Então, assim, na verdade, aquele step lá é para quem está com um nível mais avançado de exercício por causa da altura. Então, assim, para nós, iniciantes, o bom seria esse step aqui. Quais são as funções do step? As funções dele... Funções, assim, você diz em questões de benefícios, são essas que você falou, São né? essas. E qual é a maneira adequada da posição dos pés? Então, a posição dos pés é o seguinte, a pessoa vai subir lá na caixinha, mostra lá para nós, professora. Ela vai subir com todo o pé em cima da caixa, tá? E vai subindo e descendo. Então, movimento de escada, tá? Sobe e desce. Nunca ela pode ficar com o pé na ponta, porque ela força tanto a coluna como a panturrilha. Pode dar cãibra, distensão, e aí ela vai fazendo os movimentos. São feitas variações, né, em torno da caixa, pode ser usado os quatro lados. Tá. Cris, houve perguntas relacionadas a dores nos pés após o exercício. O uso da caneleira é obrigatório? Não. Não, né? Porque ela não tá, né? Se fosse não, ela estaria usando. Só com... Você estaria usando. Na verdade, sim, a caneleira seria um complemento de alguma atividade localizada. Então, ela pode dar uma sobrecarga dependendo do peso nos joelhos e nos tornozelos. No caso do step, é bom não utilizar ela porque faz movimentos muito, assim, rápidos, né? Chutes, giros, saltos. Então, é bom não colocar porque ela sobrecarrega muito a articulação do joelho. Imagino, né? Porque você faz movimento de sobe e desce. Sobe aí, e desce, daí tem, os impactos que a gente tem. Às vezes pula com os dois pés em cima da caixa, saio do chão e pulo em cima dela. Então, quer dizer, a gente faz bastante, não é só o movimento de sobe e desce. Uma telespectadora perguntou sobre a altura do degrau, porque ela faz exercício em casa na escada. Então, é que nem eu expliquei, tem de 10 centímetros, 15 centímetros. Mas a escada pode ser feita? A escada deve ser em torno de uns 20 a 25. Ela tem que tomar cuidado daí na hora que ela for subir para fazer a elevação dos joelhos. Descer não é bom, né? Não. Porque prejudica os joelhos. Os joelhos. Ali ela pode fazer variações, tipo que nem a gente mostrou ali, elevação do joelho, chutes, porque não tem também muito subida e... Ela sobe e desce, né? Pode subir e descer pela escada, fazendo um círculo. Dá para fazer variações ali também. Qualquer pessoa pode fazer step? Desde que não tenha problemas nos joelhos, por causa do impacto que tem. Mas sempre é bom consultar um médico também, sim, né? Antes, né? Assim, a gente explica pro pessoal na academia o seguinte, quem tem problemas de joelho, é bom colocar aquelas joelheiras para ele ficar mais estável. Para ele não dar aquele movimento de frouxo, né? Porque às vezes a pessoa pode mesmo cair, já aconteceu o caso de cair, a pessoa tropeçar na caixa. Então, assim, o step é bem complicado. Você vai fazer algum exercício para mostrar pra gente, Cris? A gente pode fazer algumas. Vamos ver? Vamos. Então, aqui, a gente começa marchando para dar o tempo da música. Né? Aí, ó, sobe. Ó, elevação dos joelhos. Sempre prestando atenção e subindo e descendo com todo o pé. A pessoa em casa pode fazer uma sequência de 8 repetições. Passou para outra variação. Aqui cuidando para não cair, né, para trás quando volta. Hard, hard, hard,
Essa velocidade já é uma velocidade mais avançada, Cris? Não, essa é um lento. É o lento? Esse é o aquecimento. Faz variações mais rápidas com movimentos mais difíceis. Esses são os básicos que a gente faz. Então você veja, ele trabalha bastante a parte de pernas, quadril bastante. Acelerada, né? Esse é o nível 1. Tem sempre que lembrar o pessoal que faz em casa, para fazer a mesma sequência que eu faço pro lado direito, eu repetir pro lado esquerdo. Ah, Jesus. Porque às vezes a pessoa faz só um lado e não faz o outro. Tem que repetir os dois. Tá. Nossa, aê. não é fácil, né? E esse é o nível 1. Esse é o nível 1, né? Esse é só aquecimento. Só aquecimento, tá bom. Só. Outra pergunta, Cris. A definição da coxa pode ser definida com mais eficiência fazendo step? Pode, porque ele trabalha mais a parte das pernas mesmo. E o bumbum? Também. Também? E as cãibras? Como controlar as cãibras? As cãibras, elas são... Eu tô com cãibra só de ver ela fazer, né? Então... As cãibras são evitadas e prevenidas através dos alongamentos e dos exercícios de aquecimento que a gente faz antes de dar início à parte principal da aula. Então a gente faz o quê? A gente faz um aquecimento para daí a gente partir para a parte principal da aula, evitando as cãibras, né? Claro que daí também tem todo um processo de hidratação, de alimentação, daí já entra várias coisas. Agora no frio as pessoas têm tendência a não fazer tanto exercício, né? Eu queria que você reforçasse, Cris, a importância, né, para a gente de fazer exercício no inverno também. Pessoal, no inverno é importante vocês fazerem exercício. O gasto calórico ele é bem maior do que no verão. A pessoa acha que se ela suar, ela está perdendo peso. Não é verdade isso, isso é mito. Na verdade, o que acontece é quando a temperatura do corpo se eleva, é que a gente soa. Não é porque você está perdendo peso. Então, por isso que no frio, a gente tende a fazer mais atividade física para ficar mais aquecido. Então, por isso a gente gasta mais energia, tá? Então, venham para a academia, não fiquem em casa, não tenham preguiça, apareçam. Venham fazer aula de step, aula de jump, aula de corda. Falar em corda, a gente vai retornar às aulas de corda, porque aquele dia não foi bom. Falaram que eu estava até de chuteira para pular corda. Estava enroscando, mas a gente vai voltar. Então, pule em corda, faça aula de step, faça aula de dança, se aqueçam, porque isso aí é bom. Então, vamos se preparar para o verão de 2016. 16, que já está aí, já né? Tá aí. Alimentação, Cris, antes e depois da aula de step? Alimentação é coisas leves, não coisas muito pesadas, porque senão a gente passa mal, né? Cuidando sempre da respiração também, que senão dói. Aquelas dores que a gente sente nas laterais é por causa da respiração. Ou às vezes a pessoa come demais e vem fazer uma aula dessa, então não é bom. Sempre vim alimentado, mas não em excesso. Seriam essas dicas que a gente passa para o nosso... Trouxe mais algum exercício para fazer? Olha, dá para a gente fazer mais um. Então vamos fazer mais um? Vamos. Dá para fazer exercícios ali, alguma coisa. Que nível vamos fazer, só para eu saber? Agora vamos fazer o nível 5. Nível 5? Cansei. Não quer tentar fazer uma... Tá engraçadinha. Fazer uma aula. Agora são os exercícios parados, né? Que também dá pra fazer depois da aula da parte principal. Thank you.
caminhando. Ali dá pra fazer uma sequência, depende do que o professor passa. Tipo assim, que nem no meu caso, eu faço duas séries de 25 repetições. Então eu faço 25, daí faço o movimento do step, daí posso fazer mais 25. Aqui sempre cuidando a repetição, né, que a gente falou, se o pessoal quiser fazer em casa. Faz de um lado, repetindo sempre para um lado, depois pro outro. O quadril também, né, que trabalha bastante. Então assim, quando a gente faz uma aula de step, parece que tá queimando tudo, os ossos. Trabalha bastante. Eu fazia isso quando eu era criança na calçada. Ó, a nossa aluna lá, a colega. Não isso, era bem mesmo. Esse é o nível 2. Ó, aquela aluna que perguntou ali do dá pra fazer variação no degrau da casa dela desse aqui, ó. Desse tipo de exercício. Teve uma telespectadora que perguntou, né? É. Mas nesse caso não vai ficar muito alto? Não, depende da altura do degrau que ela tiver, né? É, precisa bastante cuidado, né? É. Moça no parque, pulando num banco. Ela ia com dois pés e pulava no banco. O que ela estava fazendo? Aquilo lá é um treinamento funcional. São exercícios que a gente começa fazendo com caixas pequenas. Começo no step, daí vou subindo até o meu nível máximo de que eu consigo dar um impulso para parar em cima da caixa. Eu tentei subir no step com os dois step, mas tem um tombaço. Mas ali é fácil de subir. Para você, dois, né? Porque a subida vem um baita de um tombo. É que tem que pegar impulsão bastante, né? É que nem esse exercício, a pessoa acha que é difícil. Não é difícil, é fácil. A perna lateral, chutando a perna e subindo o braço, alternado, direita e esquerda, sube o joelho, mão embaixo, aí, vamos pra nós. No fim da música? Não tem mais nenhuma música? Vocês tocaram tem duas músicas? Então vamos fazer mais uma, pô, sacanagem. Né? Então, ficou lá. Fácil pra você, né? Pra mim ficou. Eu tô doente. Tá lá, começa marchando. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Subo a perna direita, ó. Puxo o braço atrás. Posso puxar. Puxa. Puxa. Mais uma. 2. Chuto para a esquerda, chutou, virou, mais uma, chuta, 3, 2, 1, sobe o joelho e o braço, trocou, subiu, de novo, mais 3, 2, 1, aí, marchou! Quanto tempo é uma aula de step, Cris? Hora. Uma hora. Isso.
ponta do pé lá, ó. Direita, esquerda, foi. Gente, a gente fica espantado de ver que vocês conseguem fazer isso uma hora. Sério mesmo. Mais uma. Aí, agora vamos fazer um mais fácil. Marchando. Eu venho pro lado esquerdo aqui, ó. Um, dois, três. E vou subir, ó. Perna direita. Desci. Voltei. Esse pessoal pode fazer em casa que é facinho. Subiu. Desceu. Subiu. Desceu. Subiu. Desceu. Subiu. Desceu. Oito vezes. Três. Dois. Um. Opa. Saiu pra lá. Foi. Pulou. Mais dois. Um. Aí, desci atrás. Aí, marchei. Ó. Aí, a gente pode fazer variações aqui de exercícios parados, que a gente estava mostrando, né? Então, eu posso subir lá, afasto a perna, deixo os pés alinhados e posso agachar lá embaixo. Então, o que eu faço? Seguro aqui, mão na frente e agacho. Um, voltou. Dois, voltou. Três, voltou. Quatro, voltou. Cinco, voltou. Seis, fico lá embaixo. Op. Ficou. Guarda-me. Estica o braço. Fica. Subiu. Aí, aqui em cima eu posso também virar de lado para o aluno fazer em casa. Arrasto o pé, ó. Deslizo ele em cima da caixinha. Tá? Então, vamos lá. Oito vezes. Foi. Foi. Ó, eu tenho que deslizar bem o pé. Mais oito. Dois. Viro pro outro lado. Mesma coisa. Foi. Oito. Aí, marchou. Quer passar mais algum parado? Passar mais um lateral. Então agora eu agacho só para um lado. Cris, repete o que ela tá falando, que ela tá escutando o microfone. Então aqui, ó, esse é o agachamento unilateral. Então a pessoa vai colocar o pé esquerdo em cima da caixa, agacha. Um pé em cima, outro pé no chão, agacha e sobe. Troca pro outro lado a mesma coisa. Agacha. Subiu. Não esquecendo que eu tenho que fazer o que eu faço para a direita. Eu faço gente, pra esquerda. Sério, eu tô cansada. Tô muito cansada, já tô morrendo de calor. Aí no final a gente tem a parte dos abdominais. Ah, não, não acabou ainda. E o alongamento final, que é depois de toda essa aula que a gente passa o alongamento final pro aluno. Até mais. E o alongamento final. Como é que é mesmo? Tem abdominais? Como é que é? Tem os abdominais que a gente faz e daí o alongamento final. E como é que é? Que é pra recuperar. E daí acabou a aula. Não, mas como é que é os abdominais? Então assim, a pessoa vai colocar o colchonete em cima da caixinha, vai deitar, braços atrás da cabeça. Ela faz mesmo. E vai subir. Acho que era a história. Então depois de toda a sequência que a gente passa, por último... Quantas? Olha, eu passo em média numa aula 500 abdominais. Depois de tudo isso? Depois de tudo isso. Ah, que sacanagem. É por isso que não frio as pessoas. E o pessoal aguenta, aguenta. Firme. Bom, depois de toda essa canseira, Cris, você quer deixar algum recado para as pessoas? Olha, que a mas pessoa... Mas não sei não. Não sei não, se vai adiantar muito. Então, o recado nosso é o seguinte, que o pessoal faça atividade física, não fique em casa encolhido, não pegue coberta, não coma pipoca, tá? Venha fazer atividade física, venha conhecer a Academia Esporte Pinhais, conhecer os professores Rua Rio Paraná, 1114, no Jardim Veizópolis. Você também está no Face? Facebook, Academia Esporte Pinhais, ou no meu, Cristiane Zanellato. Opa! Tá vendo? Eu cansei tanto, tô até com soluço. Telefone? 3668-2759. Mais algum recado? Que
o pessoal venha conhecer, que venha fazer aula, que na próxima terça a gente vai trazer mais atividades para vocês, né? E quem quiser verificar as aulas que a gente dá aqui pelo YouTube. Ah, legal, legal, isso mesmo, né? Isso mesmo. Ou também no nosso portal, acontececuritiba.com.br. Gente, super obrigada, adorei a aula. Obrigada. Eu me cansei muito hoje, realmente estou muito cansada. 500 abdominais, sacanagem, eu faço 48, já estou fazendo muito. De 500 a 1.000. Tá bom, Cris. Tá bom. Então tá bom. Adorei saber por onde eu não vou. Então até terça. Terça a gente tá aí de novo e trazendo novas atividades aí para vocês. Tá me...